Fala galera, beleza? Tô aqui com mais um vídeo pra vocês hoje e hoje eu tô aqui com o Marlos, mexicano. Eu falei que fala mexicano, eu falei Marlos já de novo. Mas vai assim mesmo. Hoje a gente vai mostrar esse carrinho aqui que é difícil ver pra rua. Eu, particularmente, vocês devem ter visto lá já, mas é o primeiro preto que eu vejo. Já vi muito, mano, bege Nilo, branco, vermelho, agora preto é o primeiro. E realmente, você vê pra rua, parece um caixãozinho. Parece. Mano, que bagulho louco. Cara. Isso aqui é outro mundo pra mim. Por que você comprou esse carro, cara? O que te chamou a atenção? Teve algum culpado? Ah, aí aquele. Eu acho que é a lei da atração, né? Que eu tenho um outro branquinho, daí aparece um fulano e fala: cara, eu sei quem tem um desse. Ô, oh, quer comprar mais um? Pior que é sempre assim, cara. Mas como é que você entrou nesse mundo aqui? Você tava comentando uma história que achei interessante. Que geralmente é o pai que converte o filho, você foi ao contrário, né? É, o meu filho que me puxou para esse lado aí, do Zarculo. Que carro que você tinha antes? Ó, nessa época antes eu era o paleiro. Tudo a ver, né? Tudo a ver. Como é que foi sair do Opala para entrar nele? Rapaz, eu vim numa fase assim, muda para cá, muda para lá, resolvi dar um arzinho com os antigos. E nessa daí, meu filho tirou carteira, comprou um Fusca. E eu comecei a acompanhar ele, peguei gosto, fazendo amizade com a galera, né? E olha onde chegou. Tamo aí. Cara, esse carro como é que apareceu na sua mão? Foi indicação? Você já tinha o branco? Como é que foi? Então, eu já tinha o branco. Daí, um rapaz chegou no serviço e falou pra mim: um amigo meu comprou um e vai vender. E passei teu contato pra ele. Ah, nem perguntou pra você se podia, já passou. Não, ele passou o contato e o rapaz me ofereceu daí. De primeira mão não deu negócio com ele. Ele vendeu pra outro. Uhum. E eu já peguei da mão de outro já. E ali eu comecei. E estamos na metade de um projeto ainda. Você até comentou que o carro não estava pronto, mas você abriu essa sessão para mim, né? Foi como eu te falei. O carro não está pronto ainda, mas eu falei, vamos mostrar o carro como que está hoje, né? É, vamos fazer um pouco diferente. Geralmente eu pergunto o que você fez no carro, mas vamos partir para o que você pretende fazer. O que você quer mudar nesse projeto aqui, porque para mim eu já não mexi em nada. A interna dele, eu quero colocar a interna clara, né? Que falam areia. Daí tô conseguindo picado lá em partes, né? E a interna dele agora por fora, basicamente é isso mesmo. Cara, a interna dele tá. O tecido original dele é esse furadinho aqui. Isso. Eu tava comentando com você do tecido do Fusca lá, mas do Fusca que eu tava pensando, eu acho que é outro errado já. Sabe o Fusca 71, 72, que tem aquele trançadinho? Isso, esse daí, creio que o Fusca 68, ou 66, uma coisa assim, ele saiu do mesmo, quase o mesmo modelo aí, né? Furadinho assim, tá? Fininho, cara, né? Eu nunca tinha visto um banco de Zé do Caixão de perto, na verdade eu nunca reparei no banco do Fusca também, mas essa costura aqui é diferente, né? Essa é do Zé. Cara, que banco louco, cara. Nunca tinha visto de verdade. A mantinha atrás ali. O banco de trás tá como? O banco de trás ele tá a cor que eu vou montar. Só que daí pra não. Acabei deixando a manta pra disfarçar? Pra disfarçar. Essa é a cor que ele. Ah. Que ele vai ficar. Cara, show. Vai ficar muito legal esse carro, cara. O banco original dele era essa cor? Essa cor. Cara, da hora. Só que daí. Conseguiu os forros de porta, banco traseiro, agora chegou as capas dianteiras. Mano, o Zé do Caixão tem uma peculiaridade perto da Variant, né? Eu não sei. Era Zé do Caixão ou era a TL que tem o jacarandá no meio do hidrocímetro? É o Zé do Caixão. Só que o dele não estava funcionando correto, eu tirei e coloquei um da Variant ali e o dele tá na parede lá no, em um painel. Mas os forros de porta era para ter o jacarandá também? Você vai fazer? Não vai? Tem também. Ele tem o jacarandá na porta, tem um frisinho de alumínio também, que é o acabamento do jacarandá.
Esse daí não é o jacarandá original, isso daí é uma pintura que um colega meu fez. A pintura do jacarandá. Cara, mas parece muito original. É, que a única coisa que você vai perceber, na verdade, assim, é que tá melhor que o original. É, ele tem o tom dele, às vezes muda um pouquinho, mas... É que quando você pega a Varent, essas linhas assim, você pega o jacarandá, geralmente o cinzeiro tá de uma cor, tampa do porta-luva tá de outra. Isso. Aqui tá tudo igual. Então eu considero que tá melhor que o original por conta disso, né? Você bate, tá mais bem feito, digamos assim, né? Eu comprei a... Eu consegui a moldura do rádio. E daí, pela moldura do rádio, o rapaz fez pra mim o painel. Uhum. E daí, o mais próximo, eu pedi pra ele fazer o mais próximo. Foi aerógrafo? Foi no pincel? No pincel. Rapaz, é um artista. Cara, esse manja uma pintada, hein? Esse... É com ele lá, comigo não. Mano. Outra coisa rara pra caramba desse carro aqui é os farolzinhos, hein? Isso. Já veio aqui? Você teve que procurar? Não, ele veio com farol de 147. É nada. Sério mesmo? É, fizeram... Não cortaram nada do original. Simplesmente fizeram uma moldura, colocaram um farol que não era dele e colocaram o arinho. Então eles não danificaram a frente dele. Já foi um ponto positivo. Sim. Até porque se for procurar a reposição desse carro aqui, não acha, né? Não acho. Não sei se esse ano aqui, o bojo do farol como é que é? Aquele de plástico ou é de lata nele? Ele é de lata. Ele é de lata. Acho que a frente baixa que tem um negócio de plástico. Ele não, né? Não tem aquela capa igual a Varent, aquela capa que tem um parafuso no meio. Uhum. Ele é... Já é o globo óptico por trás ali já. As Varent assim também, tipo as frente alta? É igual esse daí também. É a mesma coisa. Esse ano tem uma Varent branca. Com essa frente aqui, com o farolzinho original, só tô esperando ter dinheiro pra cutucar o cara. Mas depois de ter dinheiro pra cutucar o cara, tem que convencer a mulher. Eu passo na frente e fico namorando o carro, só criando coragem, só. Bom, ele é 69, né? 69. Diferença é o capotê, o emblema em cima. Dianteiro e traseiro tem o capotê e é em cima que o emblema. Aí você pega as Varent 70 pra cima, já é um capô mais reto aqui com vinquinho, e o emblema fica de fronte, assim. Cara, pessoal, eu vou fazer uma pergunta que eu acho que, não sei se já perguntaram pra você, mas lá na minha região, no interior de São Paulo, acontece muito. O pessoal vê um carro desse pra rua e fala, ó, Gordini! Acontece muito. Cara, o pior foi Dodge Polara. Dodge Polara, é, porque é duas portas. É. Não tem nada a ver. Cara, mas Gordini acontece muito. Gordini é demais. Gordini, cara, tem muita gente que chega e fala, Gordini, né? Não. É até explicar, cansado do caixão. Ah, a explicação dele também é difícil, né? Pelo fato dele nascer sem nome, coitadinho. É, o nome dele é Volkswagen 1600 ou 1600 quatro portas? Não, ele é Volkswagen 1600, uhum. Né? E esse é o nome dele. Tentaram emplacar com o Fusca depois para ver se prendia, também não foi, então é Volkswagen 1600. Uma curiosidade desse carro que eu acho muito da hora, muito interessante, é que você pega Varent, motor plano, você pega TL, motor plano, chega aqui... O motor é igual ao do Fusca, motor em pé. Em pé. Dá para mostrar lá? Tá bonitinho? Dá. Tem estética de cofre esse motor aqui? Não, tá sujo, é o mais simples possível que... É carro de uso ou não? É carro de uso. Ah, abriu lá atrás que nem carmanguia, que nem... Ah, show. Totalmente do uso, parece que veio da roça. É capelinha de 1500 aqui? Ou é assim original? Não, ela só foi tirada, sem aqui, né, a do 1500, ela vem uma... O duto de ar aqui. Essa peça que eu preciso comprar, né? Ela sai, essa peça aí, não? Essa peça sai, ela... Aqui, ela é tipo uma cuba, que a água escorre aqui e vai pro lado de lá. Daí eu preciso dessa peça aqui e o filtro original que ele vai lá naquele suporte lá. É parecido com o da Brasília. É parecido, mas não é igual? Mas, cara, não... Até hoje eu não descobri se é igual, mas... Pior que eu tenho um jogado lá, se fosse igual... Mas é o básico do básico. Aí é
porque eu mesmo mexo, eu mesmo fuço nele, então se tiver algo mais complicado eu já não sei mexer. Então o básico eu me garanto. Show. Cara, vamos agora para as perguntas clássicas. Roda, o que, que você está usando aqui? Já sabemos que são fucks, mas qual a configuração de aro, tala, pneu? Então, na traseira ela é 5,5 e 4,5 na dianteira. Com 1,5560 dianteira e 1,9565 na traseira. Deu algum trabalho para entrar na traseira aqui? Porque variante é carinho de entrar, né? Então, ele está com as pontas de eixo original ainda. E isso daqui, a diferença dele é, tem a ponta de eixo do Fusquinha, do Fuscão, né, que é a mesma variante Brasília, e tem a do Zé do Caixão, que é intermediária. Então, ela limita bastante. Uhum. Nesse daqui, eu cortei borda, né, borda do paralama, para eu conseguir colocar essas rodas. Com essas, nessa configuração aí, né? Se quiser colocar pneu maior, daí eu tenho que colocar as pontas de eixo do Fusquinha daí. Uma coisa que eu parei para pensar agora, que eu não tinha me ligado. Nessa altura aqui, como é que fica a parte de caixa aqui dentro da porta? Teve que mexer alguma coisa ou é... Não, nessa altura tá original. Caramba! Traseira é original. Dessa Porque altura... você pega os carros baixos da galera e tem tudo na massageada aqui nessa região. Isso. Aqui por dentro, né? Não, aqui eu dei uma massageada na parte do para trás do pneu aqui, que por ele negativar ele... Ah, entendi. Ele dava um... suporte da carroceria perto ali. Isso, né? Só ali eu dei uma massageada e mais nada. Dianteira, o que que usa a suspensão aqui? Suspensão tá com embuchamento, já foi mudado para embuchamento. Aqui teve que trocar cabeçote ou foi feito no cabeçote original mesmo? Então, foi feito no original, foi trocado só a frente ali, reposicionado os furos. Encurtado quanto? Encurtado 6,5, só que ele tá com aqueles guarda-pó, então ele se torna 6, né? Uhum. Caramba! Com amortecedor. Some pra dentro aqui, hein? Amortecedor do quê? Tá com amortecedor original ainda. Tem que trocar. Ah, mas dá fim de curso? Como é que é? Tá chato? Não, tá... Aí tá suave. Pela altura, tá suave. Dupla catraca, né? Caixa de roda tem. Não quer fazer jus ao nome, não? Não quer usar uma catraca mexicana aqui? Não, não. Eu... é bem complicado aqui. A frente desse carro é toda complicadinha. Como o tanque dele lá atrás. Aqui ela tem um espaço legal aqui, né? Cara! Nunca vi um porta-malas de Zé. Dá pra mostrar? Tá muito bagunçado aqui? Como é que Bora é? Lá! Agora que você comentou do tanque, que eu falei, nossa, cara, é verdade. Como é que fica? Pra tirar o tanque, você tem que tirar motor e caixa de câmbio. Aí tá o step, porque não tem espaço para caixa. Espaço, espaço tem aí. Entendeu? E aqui ele é fechado. Dá para tirar o step pra ver? Deixa eu segurar aqui. Não é pra nós não. Cara, que como todo louco. Mundo tem que andar com as ferramentas, senão, para não ficar na rua. Um paninho pra não ficar arrastando aí. Ele é totalmente fechado. Cara, eu só consigo pensar em uma coisa. E pra acertar o parafuso de cima da catraca? As manobras por baixo lá. Caramba, cara, porque tipo Fusca Brasília tem um macete, né? Você arranca o tanque. Isso. Já era. Agora aqui não, aqui tem as manobras por baixo lá. Cara, que loucura. Bom, o porta-mala é maior, pelo menos, né? Isso. Ah, bem maior, vixe. É que a Variant tem vantagem de ser dois porta-malas, né? Aqui já não tem essa. Aqui é um só, como é um só, então ele tem que ter essa vantagem, pelo menos, né? Cara, que doideira. É que, tipo assim, era pra ser maior aqui ainda, né? Que tá com caixa de roda feita. Isso. Mas, cara, que da hora, nunca tinha visto. É, foi feita a caixa de roda pra usar o que precisar. O que tiver de pneu aí, 17, se quiser botar uns pneus mais altos um pouco. Montamos as 914, 17 aqui. Como? As 914, 17? Não, hoje não. Hoje não. É zoeira, tá, galera? Nada contra, mas nada a favor também. Já usei no Fusca, já usei, mas era as 15. Mas hoje vamos de Fux. Mano, parabéns pelo carro, muito louco. Obrigado por ter cedido. Valeu.
Desculpa ter feito você dormir tarde também, que você vai acordar 4 horas da manhã. Capaz, né? Isso daí é... É o normal da gente. Ah, se não fizer assim, você não também. Curte, né? Hã? Se não fizer assim, você não curte o rolê. Exato. Tem que ter o... Amanhã já é sexta, já... Cara, perguntar também, a suspensão traseira aqui, você foi feito facão, feito alguma coisa? Facão regulável. Tô com facão regulável de Fusca. É, barra de torção do Fusca e drop. Por que? Fica mais macio? O que que é? Mais fácil de baixar? Mais fácil de mexer, né? Por ser a do Fusca, o facão é mais fácil de você encontrar, né? E como um colega já tinha feito na Variant dele e deu boa, né? Ah, então, falei, sucesso. Vamos fazer também. Bom, volantinho também, para fechar a cereja do pacote aqui. É, volantinho... É o Deville, né? E esse daí é clássico, clássico. É. Eu sei que é um Valrod difícil de caramba, pra caramba de achar, cara. Só que é o clássico esse. Daí tem o Deville, é o outro que tem a parte do meio ali. Da... Ah, tem os apliquezinhos, né? Isso, esse é o clássico. Cara, show. Parabéns pelo carro. Obrigado. Valeu, obrigado. Você quer deixar o Instagram pra galera? Mexicano, Marlos Mexicano. É, lá acha nós lá. É isso aí. Aproveitando a deixa, me segue no Instagram também, _Aleixo. Vou deixar aqui embaixo os dois. E é isso. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa um comentário aqui embaixo. Compartilha pros amigos. E é isso. Até a próxima.